Olá, amigos da Náutica, loucos e loucas por barcos, loucos e loucas por Boat Show. Sou o Guilherme Códia e estou aqui no nosso novo, sempre lindo estúdio, né? Mas dessa vez estamos na cobertura, né? Como diríamos nos Estados Unidos, na penthouse. Estamos aqui olhando aqui por cima, trazendo convidados especiais. Então, cada vez mais, um estúdio mais especial para receber grandes convidados. Recebo, sempre batemos um grande papo nos Boat Shows que temos oportunidade, Gabriel Barsalini, que é presidente da Volvo Penta para a América do Sul. Gabriel, seja mais uma vez muito bem-vindo. Gostou do nosso estúdio elevado? O que você achou? Excepcional, né? Sempre aqui num espaço maravilhoso, muito bem organizado. E agora, de fato, elevando os padrões. Não é? Elevando, não é literalmente. Isso daí. Conta um pouquinho, São Paulo Boat Show, a presença da Volvo Penta, a novidade que a gente comentou na nossa entrevista, nosso papo no Rio, mas ainda estava para acontecer agora, pelo nosso bate-papo inicial, né, já dou spoiler, que é a disponibilização, né, a mercado do IPS-40, né, para mais, né, para mais de 10 mil HP. Queria que você falasse um pouquinho disso, o que é isso, que uso exato, quais são as condições, como é que se usa isso. E eu falar um pouquinho mais também do que você achou também dessa visita. Eu estou muito feliz que a gente conseguiu colocar no ar o vídeo da minha visita, representando a Náutica, a mídia brasileira, junto com os norte-americanos que estavam lá na visita de Vara, lá na Suécia, onde saem vários motores, mas onde são produzidos os D4 e os D6, que eu tenho certeza que estão aí em dezenas de barcos no São Paulo Boat Show. Vamos começar por aqui, depois você puxa o resto da linha. Tá bem. Bom, começando pela visita, mas antes de mais nada aí, agradecer mais uma vez o convite da Náutica, organização do evento e a tua condução nas entrevistas. Obrigado. Bom, a tua visita ali na nossa fábrica na Suécia foi espetacular. Foi mesmo. A gente ficou, de fato, muito grato pela forma que nós fomos recebidos, pela forma que a Náutica valorizou ali a cobertura no D4 D6. A fábrica é espetacular, você conheceu, extremamente robotizada. E o D4 D6, em particular, ele tem a novidade agora recente de estar atingindo ainda um nível superior de potência. Em breve a gente vai ter em mercado brasileiro aí a opção de D6 480 HP. Okay. Então nós já éramos a opção de rabeta e motor com maior nível de potência e torque, e agora damos mais uma esticadinha no D6, saindo dessa bela fábrica que você conheceu. Ah, isso aí é novidade, nem falei na visita, porque ainda não estava disponível. Pois é, não está disponível ainda, mas a gente já começou a comentar, o pessoal que tem acesso aí à mídia internacional, hoje é muito fácil de acessar, vocês vão perceber que esse produto vai estar em breve disponível ao mercado. Bom, agora voltando para o nosso IPS, nosso icônico IPS, icônico, tem mais uma novidade. Ali no stand, a gente sempre busca, para os que tiverem a opção aí de nos visitar, a gente sempre busca juntar a questão de inovação e tradição. E o stand em si traz isso muito bem representado. Nós temos o IPS tamanho normal, vamos dizer, né? Acho que está o 15 ali exposto. E a partir desse ano, nós temos a opção também que foi criado, que é o IPS 40. O IPS 40, ele coloca a Volvo Penta como opção para super yachts. Então, além dos barcos fabricados no Brasil, nós temos também agora uma opção de potencialização que pode chegar até 10.800 HP. Mas a novidade em si não é simplesmente a questão de potência, mas, enfim, a condição de hibridização. Então, no IPS 40, que é o início de uma hibridização já prática, você consegue ter no mesmo IPS dois motores, sejam eles ambos a combustão, sejam eles ambos elétricos, ou até mesmo uma combinação de um e de outro. Então, em baixas velocidades, você roda no elétrico, alta velocidade, você entra com combustão, navegação mais calma, uma navegação de baía, um ambiente que você não queira... Uma entrada saída de porto. De porto, você consegue ter essa alternativa de propulsão. É o início de uma hibridização prática, nascendo agora com a Volvo em alta potência. O IPS em si, a gente sempre celebra, né? Então, trago mais um número. São 36 mil unidades comercializadas no mundo. Então, uma tecnologia já bem consagrada. Nossa, eu lembro quando a gente conversou de 15 mil e era um baita número. De repente, descolou e foi, né? E curioso, Códia, que hoje a gente está com coisa de 1.100 modelos de barco mundo afora, de estaleiros aí renomados. 1.100? 1.100 modelos de barcos que optaram por esse sistema de transmissão de propulsão. Tem um novo, se você me permite, que acabou de sair aqui, que usava eixo
pé de galinha normal, é. Que é a nova Azimuth 56, que agora Sim. só sai com IPS. Sim. Eu já fui lá perguntar. É um salto de tecnologia que, uma vez aplicado, né, você tem aí ganho em consumo, você tem ganho em performance, mas tem uma questão que é essencial para quem acessa esse belo mercado de luxo, que é a questão de conforto e navegabilidade, né? É, você abrindo aquele espaço na meia nau, que estaria ocupado pelo motor, pelo cardan, do drive e tal. Exatamente. E aquele espaço, você sabe melhor que eu, é justamente o espaço de melhor conforto na navegação, porque ele está bem... É o famoso espaço de quem paga a conta do barco. Vamos ser... Bom, aí já... É verdade, é verdade. É o espaço reservado a não só o espaço que você tem de manutenção, casa de máquinas, que eu sou muito chato nisso, porque eu sempre falo casa de máquinas que não tem muito espaço, pode deixar o mecânico com dificuldade e aí não sai do jeito que tem que sair a coisa. E o espaço da meia nau, que é o owner's cabin, que é a cabine do proprietário, que é quem vai pagar a conta. Então, se quem paga a conta, quem compra o barco, ver vantagem nisso, você está falando com a pessoa certa. Então tá para lá de decidido, né? Tô mentindo? Não, de forma alguma. A gente fica feliz, é claro, de ter aí mais uma adoção de IPS no mercado de luxo, dos estaleiros brasileiros, estaleiros internacionais também no Brasil. E aproveito o gancho daí, Koja, para também trazer o fato de que o Brasil se torna aí um dos principais mercados de fabricação e exportação. Sim. Então nós gradualmente... atingimos uma condição de destaque no náutico global. Hoje, arrisco dizer que a gente está aí entre os top 5, top 6 de produção de barcos no segmento de lazer náutico. É claro que dentro da faixa de barcos que a gente produz aqui regionalmente. Para a gente não estender muito, Gabriel, do seu plano, né, você que é presidente para a América do Sul, no seu plano de desenvolvimento comercial, serviço, a gente já falou várias vezes aqui sobre serviço, uma coisa que você sempre se preocupava em colocar, olha, quero muito colocar aqui, que a gente abriu aqui novas revendas, pessoal pelo interior do Brasil, em Centro-Oeste, etc., que eram áreas que vocês estavam investindo tempo, treinamento, dinheiro, etc., para abrir. Se você quiser, por favor, eu quero que você usasse esse espaço para se comunicar não só com quem talvez conheça Volvo Penta, mas principalmente com o seu cliente, com quem está fazendo um negócio, com quem tem o Volvo Penta, e que você se comunicasse com esse pessoal sobre serviço, sobre a sua rede, sobre essa estratégia da Volvo Penta no Brasil. Ótimo, ótimo ponto. Isso remete ao nosso histórico e toda a evolução de marca que a gente buscou construir. Nós, inicialmente, há uma década, né, que eu estou aí nessa cadeira, nós exploramos bastante a questão de marca operacional, ou seja, como é instalado, qualidade da instalação, detalhes de sincronia com a embarcação e tudo mais. E na sequência a gente veio justamente com um investimento pesado em experiência de uso, renovando a rede, muitas vezes revisitando a rede, abrindo concessão para novos investidores, empresas privadas que decidem investir na marca. E hoje nós estamos com 67 pontos já em mercado brasileiro, tá bem? Uma boa capilaridade, a questão de costa extremamente resolvida, e aí já avançando para Centro-Oeste. Porque eu falo Centro-Oeste, talvez poucos saibam, mas hoje nós mantemos muita atenção e foco, já numa condição de branding, de marca aspiracional, dentro da Volvo Penta, justamente de ter, explorando bastante, estamos com a Volvo Penta Store aí. Eu ia falar isso agora, preciso visitar lá, tô com uma camisa minha que já está esgarçada. Não, pegar bora outra. Lá, muito bem-vindo. Que é justamente para remeter essa condição de marca desejada, de lifestyle e tudo mais, porque a parte de engenharia e experiência de uso tá bem equacionada. Então a gente já vai para uma condição aspiracional, ok? Então dentro desse ambiente de náutico, condição aspiracional. Mas como eu estava comentando, voltando à questão do Centro-Oeste, a Volvo Penta também oferece sistemas de propulsão para máquinas e equipamentos e grupos gerador. Então hoje o mercado de grupos geradores no Brasil está muito forte. Nós temos um apelo muito, muito impactante em sustentabilidade, com motores de geração de energia a biodiesel. Nós tivemos, por exemplo, o show do Coldplay, que teve no Brasil recentemente. Ele tinha uma exigência, né? Foi uma exigência de impacto de carbono e o show todo... Todos os shows no Brasil rodaram com geradores equipados com motor Volvo Penta. Eu lembro disso aí. Temos iniciativas também com biometano e outros biocombustíveis aí que a gente está explorando, que aí também gera uma necessidade de cobertura no interior do Brasil, vamos dizer. Tá? E
gradualmente a gente tem entrado em máquinas e equipamentos de agro. Também é algo que, para o pessoal da Náutica, fica um pouco destoante, mas vocês vão encontrar máquinas e equipamentos de colheitadeiras, plantadeiras, sprayers, né? É, equipados com motor Volvo Penta. É claro que é um outro jeitão, é um outro produto, lógico, é um outro propósito, lógico, claro. Mas que, mais uma vez, reforma tecnologia, robustez, tradição, tecnologia, os mesmos Exato. Elementos que a gente encontra aplicados no Náutico, nesse outro ambiente de produção, também muito exigente no equipamento, na propulsão em si. Maravilha. Então, eu vou encerrar aqui, nós vamos fazer dois convites. Bem? Eu vou convidar o pessoal a assistir o vídeo da minha visita representando a Náutica e a mídia brasileira, que ocorreu no ano passado, em 2023, na fábrica em Vara, na Suécia, onde saem os D4 e D6. Lógico, saem outros motores, mas fabricados mesmo lá naquela fábrica. São esses dois. E ele é o último vídeo que está disponível aqui no nosso canal. Então você clica e sobe aqui, clica no canal e procura esse vídeo. Foi o último vídeo publicado antes agora do São Paulo Boat Show. Vale a pena quem tem a curiosidade saber como como a fábrica na Suécia, se tem muita máquina, se tem pouca máquina, se tem mais gente, tem menos gente. Enfim, até porque, eu vou falar um número aqui, você me corrige, porque eu sei que eu vou estar errado. 90% dos motores Volvo Penta que estão nessas lanchas aqui são D4 e D6. É, nas maiores são os maiores. Não, mas na faixa aí das 36 até por aí. Até a 50, né? Ou até um pouco mais, até a 48. São os D4 e D6 da Volvo Penta, porque os outros vão atender outras faixas. É. Então, convido vocês a assistir esse vídeo e o Gabriel vai convidar vocês a visitar o São Paulo Boat Show. Sem dúvida. Bom, sempre presentes, né? Contem conosco em 25. Convido para que visitem o nosso stand. Como eu comentei anteriormente, né? Um mix ali de inovação e tradição. Nós temos referências de equipamentos com uma mentalidade muito bacana de sustentabilidade a bordo. Exploramos também a questão do Easy Boat. Eu ia falar agora isso. Né? Temos a referência aí da docagem assistida, lançada há alguns anos atrás, já consolidada para as embarcações de maior porte, com IPS, o DPS, a âncora eletrônica, enfim. Isso no aspecto inovação. E no aspecto vela, romance, temos também aí referências do mercado de vela, o nosso D1 ali, muito conhecido no mercado Sim, de vela. Sim, muito. Juntando esses dois ambientes aí do mundo náutico. E é claro, e né, Cláudio? A Store. Convite especial para ti, para que venha também ali fazer uma imersão na nossa marca dentro da Volvo Penta Store. Eu tenho uma Polo azul linda, maravilhosa, que eu peguei no Boat Show do ano passado, mas eu usei muito. Ela é excelente a qualidade, mas eu uso, quando eu gosto, eu uso muito. Aí não tem marketing. Continue assim. Eu vou passar lá para pegar também uma camisa. Eu sei que você tem várias visitas para fazer, porque são muitos clientes presentes, então não vou adiar mais o seu tempo. Agradeço a visita, sempre o nosso papo bacana, a gente sempre tem uma novidade para contar. Obrigado e parabéns à Volvo Penta por mais uma participação. Obrigado pela visita no nosso estúdio. Obrigado pelo convite, Cláudio. Um forte abraço. Até. A gente se vê no próximo. São várias entrevistas ao São Paulo Boat Show, que vai até o dia 24, às 22 horas, aqui no São Paulo Expo.